Olá, tudo bem com vocês? Eu sou Belo e Melo e vim trazer hoje para vocês o código do Grigori Grabovoi para remover obstáculo, seja ele material, emocional ou espiritual. Vamos começar? Eu, diga seu nome. Ativo o código 91688 para remover todo e qualquer tipo de obstáculo, seja ele material, emocional ou espiritual. 91688. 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 Está feito. Assim é. Namastê.